Tá chegando o feirão de estofados da RCA e é uma loucura. É preço, mas é também muita qualidade e muita variedade. Então chega mais, porque este sofá de canto, olha que lindo, gente. Cabe a família toda. A medida dele, R$ 2,80 por R$ 2,20. E o preço de R$ 4,990 por apenas R$ 2,390. Lembrando que ele é retrátil, ele é reclinável, ele é maravilhoso. Mais um sofá chegando aí, retrátil reclinável, é o Super Pillow. Eu adoro este sofá, ele é super confortável. A medida dele R$ 2,60 por R$ 1,80 e o preço de R$ 4,690 por apenas R$ 2,690. Pode fazer este valor também em 10 vezes. Mais um sofá, aliás, o que não falta aqui é sofá, né? R$ 2,40 por R$ 1,80, retrátil reclinável e o preço de R$ 3,290 por R$ 1,890. Olha que cor linda, né, gente? Vai ficar super bem aí na sua casa, final do ano, família chegando, recebendo visita. Pode fazer este valor também em 10 vezes, ok? Sofá, 3 lugares, mais chaise, olha que lindo, R$ 2,72 por R$ 1,60. É o mais barato de todos, de R$ 1.990 por apenas R$ 899 e pode fazer este valor também em 10 vezes. Agora, a gente vai completar para você aqui uma sala de jantar muito linda, 6 lugares, laqueada, com suede, madeira, a medida de R$ 1.080 e o preço de R$ 4.990 por apenas R$ 2.990, pode fazer este valor em 10 vezes. São 4 lojas em Campinas aqui da RCA. Hoje nós estamos aqui na rua Boituva, número 22, Vila Teixeira. Mais informações? Manda um WhatsApp para eles, faça um orçamento, 971-352861. É o feirão de estofados da RCA, fazendo o maior sucesso e esperando por você. Vem para cá.